2 milímetros de piranha. Mas tem gente que gosta desse trem. Pera lá. Ergue ela aí pra nós ver. Olha lá. Ai. Olha o tamanho delas. Olha o tamanho dessa, gente. Olha, gente. Olha o tamanho dessa piranha, gente. Olha. Ela adora comer o anzol da gente. Vou tirar aqui, vou dar um zoom aqui pra vocês. Espera aí. Vou dar um zoom aqui pra vocês verem o tamanho dessa piranha. É uma monstra de piranha. Monstra.